dia, bom dia! Bem-vindos a mais um Morning Crypto, agora já em 2022. Feliz ano novo, galera! Feliz ano novo a toda a nossa audiência, todos que nos escutam, todos que nos assistem aqui, tanto ao vivo no canal da Twitch, quanto no canal do YouTube, quando os vídeos sobem mais tarde, né? Bom dia, galera! Bem-vindos a 2022, com muita notícia boa aí sobre o nosso ecossistema. Nem sempre notícia boa, né? Tem dia de treta, tem dia de coisas mais divertidas, dia de coisas não tão divertidas. Mas, no geral, o saldo foi positivo, né? Tivemos eventos, tivemos muitos sorteios. Sorteios de hardware wallets, sorteio de Bitcoin, sorteio de moletom. Teremos mais sorteios de moletons também, né? Bom dia, galera. Bem-vindos. Episódio número 149. Aliás, tem a meta de subs aqui que eu posso até tirar, né? Eu preciso atualizar a meta. Preciso subir nosso essa meta. Nosso Bitcoin está crescendo. 13 anos, 13 é galo. Galo, pera. Nosso Bitcoin está crescendo. São 13 anos hoje. Dia de aniversário do bloco Gênesis do Bitcoin, que aconteceu em 3 de janeiro de 2009. Pois é, o primeiro bloco gerado pelo Bitcoin aconteceu na data de hoje, há 13 anos atrás. Parabéns, Bitcoin! Parabéns, Bitcoin! Falaremos sobre isso mais tarde também, tá na meta. Tá na meta da pauta. Tá na pauta da meta. Tá aí hoje, né? Eu quero deixar um bom dia aí pra galera que passou aqui pelo canal, deixou seu follow, deixou sua sub. Jeff da Silva Reis, obrigado pela sub, obrigado pelo follow, viu? Cláudio Rádio, Renan Castro, Edi Costa SP. Tem uns nicks que são difíceis, mas eu ainda vou pegar, né? O Desg, o Mandelau Anderson, acho que é assim que lê. Vai, se não era, é agora. É o Man. Vai virar Man. O Vitor Leandro Oliveira, 89. Um cara velho. Cara velho, somos todos caras velhos aqui, meu amigo. Somos. É cringe, né? É cringe. Um cara velho é cringe. Marcelo JS Breschiani. Valeu também pelo follow. Já a galera já chegou logo cedo também no chat, né? Tô vendo o chat rolando aí. Thales Andrade, Bitcoin 13 anos, bom dia. É isso aí. Samuel GR, bom dia, meu caro. Bem-vindo ao bloco, bem-vindo a mais um Morning Crypto. Túlio, bom dia. Sem live desde o ano passado, pois é, né? Sem live desde o ano passado, mas retomamos aqui. Antônio JR, Benê, bom dia, Benê. Obrigado pela sub, viu? Valeu pela sub. E obrigado aí, ó. Deu 11 subs de presente pro canal. Pô, Benê, já chegando, né? No total aí, 11 subs de presente é bastante coisa. Brigadão, cara. E o Guga Rocha, que ganhou um sub de presente do Benê. Agradece o Benê aí, tá? Você vai poder participar do próximo sorteio de Ledger que vamos fazer aqui no canal. A gente vai abrir já já. A contagem, né? A gente vai abrir a contagem. Depois abre o sorteio quando chegar a meta de subs aí. Quem mais? Quem mais? Thiago Sass, GM, Thiago Sass, GM. Vocês viram que eu botei no bot aí uma exclamação GM, né? Tem uma exclamação GM pro bot aí. É, tem uma exclamação bom dia e tem exclamação GM. Balestro, bom dia. Jampier, bom dia. Gilmar Lopes já tá por aí logo cedo. Elber também já chegou. Alan Barré. Fábio Oliva, bom dia. Fabilions, Fabilions. Espero que vocês todos tenham tido uma ótima passagem de ano aí com os familiares, amigos, companheiros e companheiras, né? É, que tenham visto bons fogos aí, sem muito barulho para assustar os dogs, né? Eu acho que os dogs sofrem demais, mas que os fogos sempre são legais, né? Aqui na Estônia teve fogos, eu não assisti, a Miriam assistiu. É, em São Paulo, onde meus pais residem, a gente sempre ia pro terraço da casa, assim, pra ver os fogos. Eles disseram que foi pobrinho esse ano, não teve quase nada de fogos. Não sei também se, porque teve muito prédio que subiu em torno deles, estão subindo muitos condomínios, né? E aí pode ser que tenha bloqueado a visão, não sei, né? Pode ser que tenha bloqueado a visão. Mas é isso, galera. Bom dia, bem-vindos. E vamos lá para o momento Paga Marreco de hoje.
Vamos pro Pagamarreco, olha só. No Pagamarreco de hoje, a gente tinha ficado de olhar a variação da Gas DAO. Aquela DAO maluca que os caras criaram do nada para recompensar a galera que tinham gasto dinheiro no Ethereum. Tinham gasto mais de 1.559 Ethers. Eles iam dar uma moeda de presente aí, acreditando que essa moeda teria muito valor, né? Justamente pelo fato de recompensar. Cara, é moeda criada do nada para pagar uma coisa sem sentido. E que, né? Você sabe como é nosso mercado, ele é absolutamente insano. A galera crê que tem valor e faz os pump dump deles lá na boa, né? Sem a mínima vergonha na cara. Então vamos lá pro Pagamarreco, mas é já. Olha, a gente ficou de olhar a variação da GasDAO, tinham 4.953 bloquitos no fundo, de 16 participantes. 38% apostou que estaria positivo, 63% acreditou que ela estaria negativa. Então, galera, em que pé que ficou a GasDAO? Que rufe os tambores! E mergulhou profundamente, com menos praticamente 20% aí, ó, no ETH mais de 21% de queda, tendendo ao chão e ao finito, né? Não é o infinito e além, é o finito e o chão, né? Já tem que cavar um pouquinho para achar o valor dos caras. E a GasDAO mergulhou. O que era de se esperar, né? O que era de se esperar, porque, cara, não faz o mínimo sentido o que esses caras aprontaram aqui. Mas ainda tem valor, ainda tem valor. Caiu lá, mergulhou de 0.00041 para 0.000834. Nas últimas 24 horas teve uma variação aí de quase de 20%, né? De 20%. É 20% moral, né? 20% moral. Queda de volume também, caiu 21% o volume. Ninguém quer saber dessa bodega. Como eu pago a agiota agora, né, Túlio? Pois é. Então, ó, negativou. A galera que apostou em negativo se deu, foi é bem. A galera que apostou em positivo, só tem uma coisa a te dizer, meu amigo. Pagamarreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. A galera que apostou em negativo aí farmou mais bloquitos pro próximo sorteio. Paguei, né? Ó, o Fábio, voltou aí o ritmo normal, né? O Fabilians voltando aí ao ritmo. Voltando ao normal, começo de ano, né? Daquele reset, vai ver que o começo de ano deu um reset. Aí, né? Vai chegando no final do ano, o Fábio vai ganhando tudo. Aí ele vai acumulando poder, e aí ele destrava e solta o poder tudo no fim do ano, né? Ele vai acumulando poder, aí tô de olho. Tô vendo. Vamos pra pauta de hoje. Vamos falar de governos reguladores, vamos falar de notícias de mercado, NFT e metaverso, sorteio de Bitcoin pra hoje, né? Tem umas notícias interessantes aí. Notícias interessantes. Por exemplo. Ah, peraí. Ó, antes de passar pra pauta. Lembrando que, ó, vocês já podem entrar aí no sorteio dos 2.149 sats de hoje. O sorteio já tá aberto. Aí, exclamação sorteio no chat ou exclamação ticket para pegar o seu ticket. É de grátis. Não deixe de pegar o seu ticket para o sorteio de 2.149 sats do Morning Crypto 149. E hoje, como o episódio começou no episódio 0, no piloto, se vocês olharem lá no YouTube, tem o episódio 0, este é, na real, o episódio 150. Então a gente começa o ano com o 150º episódio de Morning Crypto, sorteando aí 2.149 sats, né? Porque começou do zero, tem um episódio zero, né? Se não tivesse... Mas na verdade até mais, porque a gente fez eventos,
Vocês vão ver que tem vários episódios ponto 1, né? Episódio 100 e tralalá ponto 1, ponto 2. E aqui, às vezes tem outros... Abro a live durante o dia. Ao invés de abrir um episódio novo inteiro, a gente vai lá e faz o versão 1, 2, né? É fracionado o episódio. Vamos lá pra primeira do dia, então, ó. Vamos começar aí já falando de El Salvador. A produção pode participar, Cerquilha Free Production. Free Produção. Hashtag Free Produção. Não, a produção não participa. A produção não participa. É, infelizmente, a produção não participa. Então, olha só. Na Livecoin saiu um artigo interessante aí. Free Produção, né? Free Produção. É que na verdade, esse Free Produça, ela tinha que ser mais direcionada, né? Porque, na verdade, é uma pessoa da produção aí que quer ficar livre aí, né? E participar do sorteio. Eu tô de olho aí. Já vai ter lá no Twitter, né? Free Produça, Free Oshiro. Né? Os caras vão achar que eu tô mantendo em cativeiro Miriam Oshiro aqui. Free Mizinha. É, tem que ser mais direcionado aí, né? Que, né? Se não começa a Free Produça aí, eu tô ferrado. Na hora que o programa ganhar escala, aí a gente tiver mais gente ajudando, eu tô é lascado, né? Do povo todo. Mas vamos lá falar de El Salvador. O presidente de El Salvador acredita que este ano teremos... Cara, o cara fez umas previsões aí. Eu vou dizer, forte, ó. Bitcoin a 100k. Quem aí no chat acredita que Bitcoin 100k esse ano? Quem acredita? Vou abrir uma pool aí, ó. Pera aí, tô abrindo uma pool até pra saber, ó. Bitcoin 100k Biden em 2022. Sim? Não? Ou com certeza? 3 minutinhos aí, ó. Tá aberto aí, tá no chat já pra vocês aí. Hein? Tá no chat. Bitcoin 100k. Esse ano. Sim, não ou com certeza? Tá no chat aí. 100k Bidens. 100k Bidens. Vai votando aí. Com a pool aberta. Agora... olha, galera, vocês vão se surpreender com o resultado. Eu já estou surpreso com as prévias do resultado aqui, ó. Já estou surpreso com as prévias. Cadê? Deixa eu pôr as prévias na tela, ó. Eita! Cadê as prévias? Tá aqui, ó. Ó. Sim, não, com certeza. Vejam só vocês, meus amigos. Vejam só vocês. Sim, não ou com certeza? Baixo é 50% sim. Não, desculpa, 13% sim. Obrigado por tanto 50. Conteúdo. Não me canso de agradecer. Oh, eu que agradeço, criptonheiro. Valeu pelos 7 meses, meu amigo. Tamo junto, viu? Tamo junto, valeu pelos 7 meses. É, galera, tá indo aí, né? Já eu divulgo os resultados aí. São 3 minutinhos. Então, o que acontece? O Nayib Bukele acredita, né, que Bitcoin 100 mil Bidens esse ano. Mas ele também diz que o Bitcoin será adotado por dois países. Não é apenas um país, mas dois países, né? Então, essa reportagem saiu na Livecoins. Eu só tenho uma ressalva aqui, que... diz que se caso confirme a adoção do Bitcoin por mais dois países... Você tem acompanhado o projeto da Findora? Lembro de você ter falado que tinha gostado do projeto, mas não tinha pesquisado muito a fundo ainda. Não fui olhar. Esse Findora não entrou no meu radar. Li alguma coisa, achei ele interessante assim por cima, mas eu não aprofundei para ter uma ideia, para poder dar uma opinião sobre o projeto. Não tenho opinião sobre o projeto ainda. Então ele diz, né, que dobraria. É que eu acho que a gente tem que rever esses cálculos, né? Porque assim, já está em um país.
se ele entra em mais dois países, ele dobra ou ele triplica? Em matemáticos do chat, me ajudem aí. Aqui ele diz que dobra. Eu sei lá, nas minhas contas aqui, se entrar em mais um país, temos um, passam a ser dois, ele dobra com mais um país. Se temos um, passamos a ter três, eu acho que triplica. Eu acho que é melhor do que dobra, né? Mas, tudo bem. Tudo bem, vamos dar uns descontos aqui, né? Lá do artigo. Se tivermos três países aceitando o Bitcoin, o que a gente ganha com isso? O que o Bitcoin ganha com isso, né? Eu acho que a adoção pela população, ela acelera. Ela acelera. A gente vai ter muito mais empresas, muito mais bilionários, né? Ô Takushi, bom dia, feliz 2022, meu amigo. Lander Fire SP. Bem-vindo aí, meu amigo. Bem-vindo. Já deixa o follow aí se tu curtir o conteúdo. Já deixa o follow, deixa o sub. Se tiver Amazon Prime, já deixa o Amazon Prime aí também. E aí você vai poder participar do sorteio de mais uma Hardware Wallet. E também participar da DAO e os outros sorteios exclusivos aí para inscritos. O meme da Nazaré é muito bom, né? Então, a gente chegando... vamos lá. Bitcoin chegando a 100k, já vai... Pô, vai ter um pulo na adoção aí com toda certeza, né? Mais dois países aceitando o Bitcoin como legal tender também aumenta a adoção. Sem sombra de dúvidas, né? Olha o boom que já deu no Bitcoin só por causa de El Salvador. Imagina mais dois países aceitando. Só que a gente espera... E tem que fazer aquelas críticas que nem a gente fez em relação ao El Salvador, né? A gente analisou vários pontos de El Salvador, positivos e negativos. Dentre os pontos negativos estão a falta de transparência, a wallet deles lá não é open source, os contratos fechados com as empresas não estão claros, a gente não sabe quem são as empresas por trás da infraestrutura do país, ninguém sabe, né? E o terceiro e mais importante ponto, ao meu ver, quem armazena as chaves privadas das wallets dos cidadãos salvadorenhos? Os cidadãos, eles não sabem, cara, porque assim, no modelo que El Salvador adotou, as chaves privadas ficam com o governo. O que significa que se você não é dono da sua chave privada, você não é dono do seu Bitcoin. Bitcoin não é seu, meu amigo, né? Paraguai e Equador, Thales, não sabemos aqui. O Bukele, ele soltou no ar dois países, não disse quais. O Paraguai, ele tá amigável com a adoção, né? Tá com a lei aí para regulamentar a mineração, o trade, mas aparentemente o próprio governo lá falou que não tá adotando como legal tender. Não vai ser legal tender lá, né? México já falou que não ia ser legal tender também. Que outros países aí vocês acham que pode sair, né? Enquanto vocês respondem aí que outros países, vamos olhar o resultado do Bitcão. Vamos ver aqui, ó. Ganhou com certeza, com 53%. Olha lá. Sim, não e com certeza. 53% com certeza, 35% não e 12% sim. Então, moralmente, mais de 60% acha que sim, né? Moralmente, mais 60% acho que sim. Então, muito provavelmente. Será? Equador é forte. Será que vai ser na Venezuela? Acho que na Venezuela não, né? Venezuela é zoar demais. Venezuela não vai ser. Venezuela, os caras vão querer continuar caçando lá, né? Mas é isso, então.
Vamos ver qual, que previsão é essa. Ele, o cara pega e solta a previsão dele, mas não fala, não dá nenhum sinal de que país. Países que possuem moeda própria são mais difíceis de ter Bitcoin como moeda, que pode ocorrer em países que usam outras, como quem usa o dólar americano. É, países que têm o dólar como moeda corrente, tem grande chance. As chances são maiores, né? Então tá aqui o tweet. Quem quiser, aí tá o QR Code na tela. Quem quiser acompanhar. Ó, a Miriam também falou, pode ser bait dele. Pode ser bait dele. Vocês já viram que o cara também curte um marketing agressivo aí, né? Na e-book, ele também é um baitador nato. Podemos dizer que sim. Então, quais as previsões dele para o Bitcoin em 2022? Vai chegar a 100k, mais dois países vão adotar como uma legal tender. Vou até salvar aqui esse tweet, vou pôr nos meus bookmarks aqui, para não perder ele, né? O que ele falou aqui? Ó, vai se tornar um problema nas eleições americanas esse ano. Um problema, né? Por quê? Porque a galera vai começar a discutir aí, você é a favor ou é contra? Você é a favor ou é contra? Né? Não é que o Bitcoin vai se tornar um problema diretamente, mas... E aí? Bitcoin City vai começar a construção, então isso aqui já é El Salvador. Essa aqui, eu acho que é serião. Eu acho que essa aqui é serião, né? Os bondes de vulcão serão... Vai ter muita procura. Vai ter uma procura muito alta pelos bondes de vulcão. O que é isso, né? São os títulos de dívida ancorados em Bitcoin, em parceria com a Blockstream, que ele já anunciou que vai fazer, que expirarão em 4 anos, né? E ele tá chamando de bonds de vulcão aí. É uma surpresa na Bitcoin 2022. Teremos outro anúncio? Teremos outro anúncio? Queima de Bitcoin nos vulcões. Não, eu duvido, Edu. Eu duvido. Pode ter queima de vapor, né? Queima de vapor para gerar Bitcoin. A gente já acompanhou aqui que, inclusive, a gente viu a chegada do primeiro container de mineradoras de Bitcoin para serem mineradas com energia produzida por vulcão, que também vai fornecer energia para Bitcoin City, lá em El Salvador. E uma grande surpresa... Eu tava levantando os eventos aqui, acho que a Bitcoin 2022 vai ser no meio do ano. Tava levantando os eventos aqui pra gente... Teremos novidades aí junto com a Convex e eventos, né? Mas já tem... Eu acho que já tem data. Vamos ver aqui, ó. Abril... Já será em abril, será mais cedo. Então, quem quiser participar já se registra aí. E olha só quem estará lá falando este ano. Na Bitcoin 2022. Pois é. Quem está confirmado? Michael Saylor, Naib Bukele, Adam Beck, Elizabeth Stark, que a gente já falou bastante, Jack Mellers. É, vai ter uma galera boa lá. Vai ter uma galera boa. Ó, e tem até o Whale Pass. Tem até o Whale Pass. Eu não sabia que tinha. Whale Pass. Vai ter Pit Day. Vai ter Pit Day pra galera ir lá pitchar pros VCs, né? Pra investidor aí de Bitcoin. Vai ter Pit Day. Tem um palco só de open source, Bitcoin Bazar. Tem um locked aqui, né? Você tem que desbloquear, provavelmente. Vai ser bacana. Vai ser bacana o evento. Ô, Thales, até quando o Bukele será presidente? Não tenho ideia. Esse ano é lateralidade no Bitcoin. Só acho e quero estar errado. Tem chance, pode ser que aconteça, sim. Não descarto a possibilidade, não, viu, Welber? Não descarto. Um ano bem incerto, né? Um ano bem incerto. Depois de tudo, pra começar alguma movimentação quando chegar mais próximo do halving, né? Porque isso aconteceu das outras vezes. Se a gente olhar os gráficos,
o ano que antecedeu o Halving, ele ficou bem lateral, né? Ele ficou bem, bem estávelzão, assim. Vamos ver. Esse ano a Amazon começa a aceitar o Bitcoin. Ó o Túlio. Já dei... Cara, eu vejo isso desde quando? Desde 2013. Eu acho que a primeira da Amazon... A Amazon vai aceitar Bitcoin. Eu acho que foi 2013, 2014. A primeira vez. A primeira vez, né? E aí, toda vez que saiu a notícia, Bitcoin vai aceitar, ou a Amazon vai aceitar Bitcoin. Aí rampava. Aí mentira! Aí caía, né? Tipo, é festa junina essa aí. É tipo festa junina, é olha a cobra. É mentira, né? Pois é. Binance. Vamos falar de Binance. Vocês lembram que semana passada a gente acompanhou a Binance lançando uma nota dizendo que tinha se resolvido com o regulador canadense? Né, ele soltou a nota, falou, não, podem ficar tranquilos, a gente não vai cancelar a conta dos canadenses aí depois de 31 de dezembro. Aí ele mandou aquela nota pra todo mundo, mandou e-mail, publicou Twitter, avisando a galera que eles podiam ficar tranquilos, que iam ter suas contas preservadas aí neste ano. Cara, no próprio dia 30, que foi, né, mais pra frente, no dia 30, o regulador canadense soltou uma outra nota dizendo que este anúncio da Binance é simplesmente inaceitável. Porque não tinha nada certo. Não tinha nada certo. A Binance foi, soltou um se pega, mandou o anúncio pra tranquilizar os clientes, né? Os clientes canadenses. E aí, meus amigos, a Binance teve que correr, soltou uma outra nota pedindo desculpas, dizendo que houve um erro na comunicação, um erro interno na comunicação, e que eles ainda não haviam comunicado o regulador canadense. E que a partir desse momento eles fariam todos os trâmites para fazer os devidos registros. Cara, olha como funciona. Olha como funciona o marketing desgraçado da empresa. Culpa do estagiário, né? Pô. F estagiário, né? Pequeno erro, emitir uma nota assim, por engano. Ah, eu vou emitir uma comunicação interna aqui. Ah, pessoal, então, fiquem tranquilos. A gente já fez todos os registros, tá tudo certo. Ninguém vai perder suas contas agora, né? A partir de dezembro, dia 31 de dezembro. Tudo certo com a Binance. A Binance é uma empresa de direita, né? Faz todos os registros e tal. E aí, vem o regulador e manda na lata. Na lata. Despa, obrigado pelos 6 meses. Valeu, Despa, tamo junto. Meti uma nota pesada. Pesada. Será que esse tipo de atitude da Binance... Eu não sei se dá pra dizer que é imatura. Né? Mas será que esse tipo de atitude não complica? Será que não complica para os caras conseguirem um registro? Porque, cara, esse é o tipo de se pega que é muito fácil desmascarar, né? Que tipo de se pega é esse? O que os caras estão tentando? Acho que vai enganar o regulador assim? Nossa, cara. A Binance pediu troco, tomou um 6 na testa, né? Né? Porra, cara. Se não, mano, eu não sei nem o que falar. Eu acho que eles estão muito lascados pra se registrar. Porque cada vez que os caras dão uma dessa, o regulador fala, ah, então. Ele pega a lupa, né? Ele pega a lupa e pega uma lupa que amplia 2x, 3x. Deixa eu trocar a lupa agora. Deixa eu trocar a lupa. Porque, meu amigo, numa dessa, a Binance o que fez foi se complicar. Né? Ficou pior pra eles.
E, bom, vamos continuar acompanhando, né? Olha lá. A Binance. Vamos ler aqui, né? Cadê? Ricardo? Tá por aí? Infelizmente, houve um erro de comunicação. No início da semana, notificamos os usuários em Ontário que eles não precisavam fechar suas contas até 31 de dezembro de 2021, após discussões com a Investment Industry Regulatory Organization do Canadá e Alberta Securities Commission sobre o registro em todo o Canadá. No entanto, não nos reunimos diretamente com a Ontario Securities Commission sobre nossas intenções. Isso foi claramente um erro que estamos corrigindo. Forneceremos orientações atualizadas aos usuários assim que possível. E não veio, né? Ricardo já chegou aí, primeiro dia do ano, Ricardo já chegou, tá trampando. Ô, você acha que não? Ricardo tá trampando, cara, você que é? É só produz aqui? Imagina daqui a pouco começar a mandar, se o Ricardo mandar uma Free Ricardo no Twitter, aí eu vou ficar preocupado. Apareceu a conta do Twitter, né? O Ricardo no Twitter, do Morning Crypto. Tô lascado, cara. Ricardo começar a reivindicar aí, ferrou, né? Mas então, eles se reuniram com uma organização regulatória da indústria de investimentos. Não é o regulador. Falaram com a Comissão de Securities de Alberta. Não é o regulador. Fizeram aquela conversa de boteco, né? De repente fizeram um encontro, fizeram um jantar. Fizeram um jantar, bateram um papo com os caras. Aí tinha... Sabe como que são esses bate-papos, né? Tem um cara de um lugar, outro cara de outro, estão lá no jantar e tal. E falou, e aí, como que fica? Ah, eu acho que vai. Ah, beleza. Só esqueceram de falar diretamente com o regulador do estado onde eles estão banidos. Só isso, né? É a Binance dando o jeitinho deles lá o tempo todo. Vamos aguardar aí próximas notícias sobre Binance. F Binance, né, cara? Os caras aprontam demais, é uma atrás da outra. Deixando de lado aí governos, reguladores e Binance fazendo caca ao redor do mundo, passou pela minha timeline um tweet que eu quero deixar, quero deixar vocês cientes só para que não façam, não percam suas cripto, não percam seus ricos dinheirinhos nessa lixaiada, nesse esgoto dos scams que acontecem. Bom, também não sei se é scam, não posso dizer com profundidade se é scam ou não. Mas vejam só. Os caras, essa AlgoVest diz que passou pela terceira auditoria de USDC. Numa pool de investimento de USDC. Primeiro, né? O USDC não dá rentabilidade. Ele é dólar. Ele é dólar, gente. Como? Né? O máximo que eles estavam fazendo era parceria com algumas exchanges para dar uns 4% lá e foram taxados. Né? As exchanges que anunciaram os 4% de rentabilidade por emprestar os seus USDCs para a exchange foram taxados. Vocês lembram disso? A gente acompanhou. Aqui, pera aí, cadê? Deixa eu... Ó, eu tô na frente aqui, ó. Tadá! 60%, meus amigos. 60% anual. Numa stablecoin. Nada mais, nada menos que 60%. 60%. É inacreditável. Os caras têm o dom. Esses caras têm o dom de tentar passar a perna nos outros. Deixa eu abrir a outra aqui, ó. Está lançando AlgoPool. Os caras têm o dom de utilizar o nome de uma cripto do Algorand. Tem o dom de utilizar o nome de outra cripto, USDC, que é uma stablecoin. Que é uma stablecoin. É uma moeda ancorada no valor do dólar. Ou seja, é para ela ter variação? Não é para ter variação. Cara, tem tudo para dar errado. Por favor.
Vocês do Morning Crypto, que assistem o Morning Crypto, deixa eu voltar pra tela aqui, ó. Vocês aí do Morning Crypto, não entrem em roubada, cara. 60% ao ano de investimento numa stablecoin. Pô, cara. Como? Como? Os caras já, os caras que estão denunciando o scam aqui, o scam. Como que é possível 60% de rentabilidade ao ano numa stablecoin? Nem eu, nem ninguém pegou, né? É, dose, cara. Não façam isso, tá? Então, fique esperto. Aí, alerta, alerta de golpe, cara. Alerta de golpe. Porque tem tudo pra dar errado. A galera nos comentários aqui. É a nó. Ó, os caras aqui, ó. Mesmo as pirâmides Madoff ofereciam 8%. Né? É a nova BitConnect. Ó, BitConnect 2.0. Né? Os caras falam aqui, ó. Quando os números parecem surreais, irreais, talvez seja dinheiro falso. Talvez. Talvez, né? Cara. Os caras marcaram até o Gary Gensler. Ó, marcaram até o Gary Gensler. Gary Gensler é o cara do... da SEC, né? O cara da SEC. Então, fique esperto aí, galera. Não vai perder de graça os suas ricas criptos. Nossa, que horrível, né? Seus ricos dinheirinhos. Suas ricas altcoins. Nem seu Bitcoin. Nem seu rico Bitcoin, o pai de todos, né? Só shitcoins. Tem os shitcoinzeiros aí no chat que eu tô ligado, né? As suas memecoins. Suas alts, suas criptos, seu Bitcoin. Não vai, não vacila. Não vacila. Alerta aí, galera. Alerta mesmo. Fique esperto, porque às vezes entra um desavisado e chega aí pra vocês e falando: ah, então, ó, tô investindo lá na Algovest. Por quê, cara? Porque Algovest o cara é do MIT. Era só que faltava, né? É o cara do MIT e tal, porque os caras misturam os nomes, começa a misturar tudo. Ah, é o SDC, que é conhecida. É algo, Algorand, né? Que é conhecida. Até o logo. Eu não sei, mas Cipan. Vamos caçar? Ó. Eu não tenho certeza. Não tenho certeza, mas me parece que o logo passa também. Dá uma enganadinha, não dá? Não passa. Ó. Os cara faz um negócio que não é igual. Mas não é muito diferente. Né? Não é igual, mas não é muito diferente. Pra mim isso é trapaça, né? Talvez não só pra mim. Trapaça. Ed Invest, aqui não tem a mínima chance que não, aqui, isso é uma coisa que eu não vou fazer, é falar sobre investimento ou dar recomendação de investimento. Aqui a gente fala de projetos que são legais e projetos que são horríveis. Esse, além de ser horrível, me parece ser um baita de um scam, tem tudo pra dar errado. Pode ser que não seja, mas aquele 99% assim, ó, tem todos os indícios. Todos os indícios. Uma coisa que aconteceu, que caiu aqui na minha timeline. O Ed não tinha recomendado Shiba? Nunca jamais. Nunca jamais. Não existe a mínima chance. Aliás, a minha recomendação sempre é: fique longe. A não ser que você goste de cassino. Aí é por conta e risco, né? Galera que é viciada em cassino, aí entra. Entra na Shiba aí. Vai ter, vamos falar de Shiba hoje, cara. Os caras não param. Eu falei que Shiba ia pegar cada palavra da hype. Tem outra hoje já, de novo, né? Eles vão chegar no metaverso, cara. Tá cada vez mais próximo do metaverso. Tá chegando. Então, olha só. Um cara
começou a postar uns bans de DeFi na Estônia, aqui na Estônia, onde eu tô localizado nesse momento, né? E fez uns posts aí, com uns prints, né, de um post do sumsub.com aí. E aí ele pegou e mandou o seguinte, né? A Estônia não só tá banindo DeFi, como também baniu o Bitcoin. Você não vai ser permitido fazer download de wallet e holdar Bitcoin na Estônia. Cara, a galera começou a me marcar. Né? E... putz. É tenso, né? Até porque... Até onde eu tenho conhecimento, não é isso. O que aconteceu? Tem um post, deixa eu pôr aqui, ó. Tem um post que os caras traduziram. O que aconteceu? Tem um novo projeto de lei, rascunho, que não tá traduzido para inglês, mas que fala de alterações na regulação estoniana para cripto e fintechs. Não é só para cripto, tá? É para o mercado financeiro, para fintechs. E vai ser votado, ó, ela vai estar em consulta entre as agências e entrar em vigor 1º de fevereiro e teriam que se adequar até 18 de março. Mas o que essa regulação fala, né? Eu não li a regulação porque eu manjo lufas de estoniano. Tô esperando andar, porque ela tá em fase de consulta ainda, né? E aí os caras fizeram uns highlights aqui. Quem que é afetado? É afetado as chamadas VASPs. A gente já viu sobre os VASPs aqui, que são os Virtual Asset Service Providers, operando na Estônia. É todo mundo que tá no meio do caminho entre você e a sua criptomoeda. Todo mundo. Exchanges, custodiantes, serviços de lending. Todo mundo que tá no meio do caminho. Tá entre você e as suas chaves privadas, né? Porque a gente sabe que se você não é dono da chave privada, você não é dono da cripto. Então o VASP é aquele cara que é dono da cripto e diz que você tem. Tá? Vocês entenderam? Eu faço sorteio aqui de hardware wallet e não é à toa. Não é à toa, né? Porque a gente quer que você não precise mais dos VASPs. Mas se você precisar, que seja de maneira transitória e temporária, né? Que você não deixe suas criptomoedas na mão de um custodiante. Bom, então quem que essa regulação afeta? Afeta os VASPs. E quando ele fala as crypto exchanges e wallets, aí, meu amigo, eu creio de verdade que eles estão alinhados com a regulação europeia que a gente já acompanhou aqui, que são os custodiantes, as wallets custodiantes, não as wallets descentralizadas, o app de wallet. Não é, porque a própria regulação europeia... vamos pôr aqui... A Estônia, ela não cria muitas regulações da cabeça dela. É um país que tem muita liberdade de mercado, né? Tanto é que estava no Economic Freedom em primeiro durante muitos anos, né? Ficava lá variando, primeiro, segundo, terceiro, até quinta posição. Tava nos países onde a economia é a mais aberta. E ela não costuma fechar mercado, principalmente para inovação. Ainda mais com a quantidade de inovação que tem surgido aqui na Estônia, né? Mas a Estônia teve um problema em 2017, que um banco dinamarquês deu um golpe. Deu um golpezinho suave de lavagem de dinheiro na casa de muitos e muitos e muitos e muitos e muitos bilhões. Billions and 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 billions. E cara, isso fez um barulho aqui na Europa
muito grande, pegou muito mal. Isso aconteceu no ano dos ICOs, que também estavam explodindo aqui na Estônia. E pegou muito mal, cara. Porque a Estônia, ela é um país que tem muita liberdade econômica, liberdade para você operar a sua empresa. As regulações, que já existem regulações para blockchain e criptomoedas, mas elas são bem abertas, né? É bem genéricas, assim. Ela só limita o golpe, tenta limitar o golpe. Então, teve o caso de lavagem de dinheiro do banco dinamarquês. Teve uma explosão de ICOs scam. Porque eles vieram para a jurisdição que era mais amigável, né? E desde então, 2018, 2019, a gente já tinha o primeiro-ministro aqui da Estônia já avisando que eles iriam endurecer a regulação para não deixar acontecer aquilo que aconteceu no passado. Para não deixar acontecer de novo. Aí a gente veio, a gente acompanhou, inclusive tem um Morning Crypto, onde eu apresento o Mika, que é o Markets in Crypto Assets, que eu tive o prazer de participar, eu fui ouvido, inclusive, né? A gente, junto com a associação Inatiba, a gente revisou a lei e mandamos inúmeras sugestões diretamente para a Comissão Europeia, que acatou muitas delas, sobre o que seriam, o que, que a regulação ia fazer, definindo os tipos, diferentes tipos de crypto assets, o que seriam os utilities, os securities, os híbridos e por aí vai. Diversas coisas. E tem uma live aqui que eu falo bastante sobre ela. Eu não lembro exatamente qual que é a live, mas eu acho que no Twitch. Deixa eu ver. Nesse Twitch aqui eu aponto, né, eu falo um pouquinho sobre ele aqui nos tweets, eu faço uma sequência de tweets e eu falo, é o Morning Crypto 116. Ah, então se você buscar o Morning Crypto episódio número 116, inclusive aqui já tá no ponto, se eu pouco me engano, no link, começando a falar do Mika, porque quando saiu a versão final do Mika, deixa eu achar de novo aqui, quando saiu a versão final do Mika, a gente veio comentar aqui no Morning Crypto. Inclusive, para minha triste descoberta, incluíram diversas coisas que são horríveis. Por exemplo, se você está emitindo um token que é utilitário, você vai ter que pedir permissão aqui na Europa para o regulador e registrar junto ao regulador local, regulador do seu país, um token utilitário. E nessa brincadeira, né, os emissores de tokens também terão, não só o token security, mas o token utilitário. Eu quero fazer um token que é uma chave de API. Não faz sentido nenhum, cara. É uma chave de API. Para que eu tenho que registrar o token? Qualquer tipo de token? Token de acesso? Token de sessão? Eu vou ter que registrar também? Vai ser considerado virtual asset? Né? Ah, é um token de sessão, mas é em blockchain. É um token de autenticação. Ah, mas uso o meu token como autenticação. Ah, porque é em blockchain, eu tenho que registrar com a autoridade financeira? Com o regulador do mercado, regulador financeiro? Não faz sentido. Mas tá lá na regulação. A gente discutiu isso quando a gente repassou o Mika todinho, né, aqui no Morning Crypto. E todos os pontos que ele apresenta aqui estão totalmente em acordo com o Mika. Quando fala wallet, no Mika, tá claro que são as wallets custodiadas. Não é, vou baixar o Bitcoin Core, não posso mais baixar o Bitcoin tá banido. Não é isso, meu amigo. Não é isso. Tá, foi feita uma confusão aqui. Eu acredito muito que não, primeiro que não faz sentido. Quem cria uma wallet ter que passar por regulação. Não faz sentido, né? Tanto é que isso caiu nos Estados Unidos. Teve uma briga feia nos Estados Unidos quando naquele projeto de lei de infraestrutura eles estariam incluindo também os mineradores e os desenvolvedores de wallets open source.
Aí os senadores americanos, eles conseguiram fazer uma emenda lá, meio capenga, mas é uma emenda pra tirar esses caras desse rolo. E eu acredito que é o caso aqui. Na verdade, a regulação europeia, ela é mais clara. Ela deixa livre pro desenvolvedor, mas se você custodia, se você tem um trabalho como a BitGo faz, você custodia a cripto de alguém, aí você tá regulado. Você vai ter que ter seguro, você vai ter que passar por KYC, sei lá, cara, vai ter que passar por um monte de coisa aí. Mercado financeiro, você tá pegando a cripto dos outros. Se você tá pegando a cripto dos outros, você criou uma empresa para cuidar da cripto dos outros, espera-se que você faça um ótimo serviço. Aí você vai, cara, sinto muito te avisar, mas você vai passar por regulação não só aqui na Estônia, mas no mundo inteiro, né? Não acredito, realmente eu não acredito. E a confusão que o cara fez falando que o Bitcoin seria banido aqui. Vamos voltar lá no tweet do maluco. Ó, você não vai ser mais permitido fazer download de wallet e holdar Bitcoin na Estônia. O cara fez isso, é um fud tremendo, cara. O cara fez isso e conseguiu atenção. Teve 373 likes, 101 retweets com quote aqui, né, mais 88 retweets puros, né, 189 retweets no total, passando uma informação falsa adiante. Muito possivelmente falsa. Eu acredito que houve um erro de tradução aqui gigantesco. Eu não quero acreditar que a Estônia, que sempre segue a regulação europeia e está construindo tudo que ele colocou, tudo que eles colocaram aqui, está super em conformidade com o que a gente, já leu da regulação europeia. A gente já leu, né? E falou, ó, se você vai emitir uma criptomoeda, você vai ter que fazer registro no sistema financeiro, cara, né? Qualquer intermediários entre compradores e vendedores e serviços que trazem compradores e vendedores juntos serão regulados. Plataformas descentralizadas como P2P e DeFi, a gente viu eles caçando DeFi, tentando fazer com que DeFi seja regulado. Não sei como que vai fazer. Ainda mais dizendo, isso aí virou uma moda, dizendo que se eles... Isso começou nos Estados Unidos, essa zona, né? Que se identificarem os desenvolvedores, eles serão responsáveis pela plataforma de DeFi. E que vai ter que ter registro. E que a Europa tá querendo fazer esse registro. A gente viu isso já, né? Serviços que delegam transações para terceiros serão considerados VASPs. Serviços que delegam transações para terceiros são os custodiantes, cara. É o cara que movimenta sua criptomoeda em seu nome. É deles. E plataformas de ICO estão emitindo token. Vai estar regulado. Bom dia, Joseira. O Jack Black mandou, Ed, me fala aí sobre Zodiac. Você já viu o projeto? Não, não vi. Tem alguma opinião? Não tenho, cara. É, chega falando coisa aleatória. É, então, eu não vi. Não sei o que é os... Ouvi, eu não lembro do nome. Pode ser que eu tenha... Assim, pensando bem, Zodiac não me é um nome estranho. Mas eu preciso de mais contexto. Se for de um projeto grande aí, pode ser que eu saiba. Pode ser que não. Muito provavelmente não, né? Sei lá, não tenho opinião. Precisaria parar pra procurar alguma coisa sobre Zodiac. Não entrou no meu radar. Mas o nome não me é estranho. Edu, eu não tenho maturidade nenhuma. Porque, cara, Zodiac pra mim é só um cara. Porque eu sou o Shiryu, Cavaleiro de Dragão. Pois é, minha vida inteira, cara. Era a única coisa que interrompia, quando eu era moleque, era a única coisa que interrompia a minha prática matinal de Kung Fu. Cavaleiros do Zodíaco. Porque eu parava meu treino, minha prática, pra assistir Cavaleiros do Zodíaco e depois eu voltava a treinar de novo. Creia, sou desses. Até hoje. Comprei o jogo do Cavaleiros do Zodíaco pro meu PS3.
né? Assisti a temporada nova. Tem os Cavaleiros Zodíacos que fizeram das minas. Assisti também já. Né? Pois é, pois é. Nossa, a produção acabou de me lembrar aqui. Tenho todos os DVDs de todas as temporadas, de todas as séries completa do Cavaleiro do Zodíaco. Completo. Detalhe. Mas tenho. Né? Só um pouquinho. Curto um pouquinho só. De leve. Todos. Também tenho todos do Jiraiya. Né? Não só de Cavaleiro do Zodíaco, mas também tenho todos do Jiraiya. Eu pratiquei Budinkan durante muitos anos da minha vida, né? E então, aí Jiraiya é... Só não tenho aparelho pra tocar DVD. Eu tenho Play 3 no Brasil, né? Tenho Play 3 no Brasil, aí toca. Aí dá pra... aí rola. Mas tenho todos os DVDs de toda... o Jiraiya todo. Não é tão longo o Jiraiya, né? Jiraiya são poucos capítulos. Mas tenho também. Pois é. Olha o Jouzeiro. Dei muito azar de ser de câncer e ter que ser pior cavaleiro de ouro. Felizmente Lost Canvas veio pra me salvar com Money Gold. Pois é. Trouxeram o cavaleiro de câncer e ficou maneiro, né? Com Money Gold. Porque na série original lá, meu Deus. Porque eu não, assim, eu acho o cavaleiro de câncer... Ele era bacana. Ele não era ruim, não, cara. Eu acho que tem outros que eram pior. Tem outros que eram pior. Cavaleiro de Touro, na primeira casa, que perdeu o chifre logo de cara. Eu acho que ele era mais badaras, né? Era mais badaras. Vamos continuar aqui. Licenças. As licenças aqui na Estônia, elas já tinham aumentado. Tinha aumentado de 3 para 12k. Agora, a proposta dos caras é que a licença aqui vai ser cara, meu amigo. Porque assim, era 3.3k. Aumentaram para 12. Não conseguiram parar os scamzinhos de vir para a Estônia. Porque 12k, para quem vai dar um golpe de milhões, é nada, né? Aí os caras vieram pra cá com capital mínimo de 125k agora. Estão aumentando. E se for fazer plataforma que transfira tokens dos outros para os outros, 350k euro. Né? E... vai começar que começaria a partir de 1º de abril. E não é piada. Não é piada, né? 1º de abril. Requerimentos. Vão pedir mais informações para as licenças. A galera aqui tá pedindo, cara, tá tenso até para tirar o visto. Né? A gente vê pelo visto da Miriam ainda. Os caras estão enrolando desde outubro. Foi, voltou. E ainda não vê a renovação, não é nem a emissão, mas a renovação do visto. É desde outubro. E os caras, cara, estão apertando o cerco aqui. Estão fechando o cerco cada vez mais. Então... imagina, para você renovar o visto para trabalhar na Estônia, tá um saco, né? Então os caras estão apertando aí e vão pedir cada vez mais informações. Ó, estão pedindo business plan completo, o apetite de risco, ó, risk assessment. Então, além da licença, você vai ter que gastar uma graninha com advogados. É desde setembro? Nossa, faz tempo mesmo, então, hein? Informação da tecnologia que você vai usar, descrição completa, auditoria. Então, assim, os caras vão pegar pesado, né? Os caras, nova regulação especifica requerimentos para o board e pessoas de contato. As duas principais demandas, né? Os board members devem ter educação superior, faculdade, pelo menos 2 anos de experiência na área. Para evitar essa de, tá aqui a empresa,
que você fazia? Não fazia nada antes. Agora, feito, cara, tô falando, os caras estão apertando aqui, né? E que o membro do board não tenha mais que duas posições na empresa, que faça mais que duas coisas na empresa. Olha só, né? Aqui eu estaria muito lascado, né? Se fosse uma VASP aqui. Uma Virtual Asset Service Provider. Seria muito ferrado. Porque é assim, cara. O que a gente faz de coisa que não tá no mapa, né? A gente cuida do marketing, a gente vende, a gente compra, a gente faz parceria. A gente atende usuário, né? Só pode fazer duas coisas na empresa. Cara, startup tá muito lascada, né? Aí eles falam... O que pode acontecer para você ter sua licença recusada, né? Por exemplo, você não cumpriu com os procedimentos, aí não pode recolher o lixo. É, então imagina, aqui a gente faz de tudo, né, cara? Até recolher lixo. E faz mesmo, né? Não tem muita opção. Eles podem revogar também, aí puseram diversos itens aqui para falar que pode revogar. E o Travel Rule. O Travel Rule a gente já viu. Tá acontecendo nos Estados Unidos. A regulação europeia vai reforçar. Que é você fazer negócios com empresas de outras localidades. Então, se a sua empresa está negociando com outra empresa... Vamos falar da Tether. A Tether é bem clara isso. É um bom exemplo de como que isso vai funcionar. Então, estou mandando o Tether da Kraken para a Coinbase. Nessa comunicação de Tether, de Kraken para Coinbase, eles vão trocar os dados dos clientes que estão enviando e recebendo. Tá? Então, vai ter diversos critérios, que nem eles falam aqui, ó. Abrir uma conta anônima é uma ofensa gigante pra empresa, cara. Isso aqui você é risco de perder, ter a licença revogada. Abriu conta anônima, é revogado. Né? Então, assim, é disso que trata e tá muito alinhada com a regulação europeia. Eu não acredito, cara, que se eles estejam falando de wallet, que vai banir o Bitcoin. Mas eu duvido. Até porque a galera aqui da Estônia, eu vou te falar que é bombada de cripto. Bombada. Os grandes ricos da Estônia aqui, todos eles têm cripto. E desde sempre. Os caras fizeram muita grana com cripto. Eu duvido que eles estejam falando de wallet não custodiada. Mas se você está fazendo algum tipo de serviço em que você vai ser o dono da chave privada dos seus clientes, você se lascou. Só isso que eu tenho a dizer. Aí você se lascou pra valer e não foi pouco não, viu? Não foi pouco não. Tá? Então tá claro aqui, tá arrematado, né? Eu acho que tá bem claro do que eles estão falando e por que que eu acho que esse tweet aqui comete um equívoco muito grande porque ele não fala das wallets não custodiadas, cara. Eu duvido. Eu acho que houve um erro de tradução, sendo que o próprio artigo já fala que o projeto de lei não foi traduzido para inglês ainda e tá só tramitando entre as agências estonianas. E ele tá muitíssimo alinhado com a regulação europeia. Muitíssimo alinhado com a regulação europeia. Então, o cara viajou na maionese aqui. Balestro, valeu pelos 3 meses. Tamo junto, Balestro. Obrigado pelos 3 meses também. Vamos dar continuidade aqui, ó. 9 tipos de fraude na indústria de fintech que a gente precisa estar cientes em 2022. Pra galera ficar mais esperta aí. Pra não dizer que não foi falado. Que não sabia. Se você assistiu Morning Crypto, você já tá sabendo pelo menos, né?
Então, olha só. Eles chamam aqui... As fraudes, eles chamam de first party. As first party são principalmente aquelas empresas que te entregam crédito, dinheiro, sem fazer muita pergunta. Sabe essas empresas que você faz tipo um depósito de garantia e ele te dá um crédito? Cara, isso é muito, vai ter muita fraude esse ano, se preparem. Roubo de identidade. Isso a gente já tá vendo acontecer o tempo todo. Né? Ainda mais no Brasil, onde todos os nossos dados foram vazados pelo governo. Eles são fornecidos gratuitamente do governo para a população, né? Podemos dizer assim. E com isso as pessoas usam para sacar FGTS, pode até comprar carro, imóvel, pegar empréstimo em nome das pessoas, né? E então, roubo de identidade vai acontecer cada vez mais. Ataques de bot. Cara, tentativa de fraude com novas contas, sendo bots, criando novas contas e tentando fraudar as coisas, né? Scam, como impostores, né? De personificação. Então, não é só o roubo de identidade, mas a personificação daquela identidade numa conta falsa e roubando. Tivemos de Elon Musk esse ano, né? Elon Musk... hackearam a conta do Elon Musk e fizeram um post aí falando de uma moeda X, fraude, né? Pessoas criando contas falsas em nome das pessoas para fraudar, acontece bastante, vai acontecer mais, né? Os governos, o que a gente pode esperar? Governos vão apertar as regulações. Eu não tenho dúvidas de que 2022 será um terror, um pesadelo em matéria de regulação. O ano passado foi o ano do desenvolvimento das regulações, muitas delas muito ruins. Este ano vai ser o enforcement dessas regulações, né? E a gente sabe como que a regulação funciona. Se você tem muito dinheiro, eles fazem vista grossa. Se você tem pouco dinheiro, você não entra no mercado. Então, quem já estava estabelecido no mercado, fora da regulação, conseguiu fazer muito dinheiro, e esse o regulador sempre vai dar um jeitinho. Você tem muito dinheiro, né? Agora, você que está com uma ideia super nova, que pode revolucionar o mercado, você vai ter muita dificuldade para entrar no mercado. Muita dificuldade. Porque as regulações vão ser impostas, como essa própria regulação na Estônia, né? Ah, para você criar uma exchange aqui, você precisa ter auditoria, precisa ter mais 300 mil, mil euros de capital social, tem limitação aí em relação aos membros do board da empresa, tal. Cara, vai ser um saco. Então... a gente vai ver uma coisa, que é um fenômeno que acontece muito na indústria tradicional, que é os grandes que ficaram muito grandes permanecem, os pequenos são expelidos por causa da regulação. O cara não vai ter grana para pagar bola, para pagar aquele comissionamentozinho, né? Aquela pequena propina, não vai ter dinheiro para ficar bancando os deputados, congressistas, e quem tem vai estar de boa, né? Quem tem, o Alan até botou, os amigos do rei sempre ficam de boa, pois é. Então a gente vai ver muita regulação entrando, muita regulação ruim entrando, que vai mais prejudicar a inovação do que ajudar contra a fraude mesmo. A gente vai ver que as fraudes continuam acontecendo, vão acontecer mais, a regulação não vai prevenir a fraude, a regulação vai basicamente proteger os grandes. A gente vai ver muito disso esse ano. Deepfakes. Putz, cara, tô falando desde o ano passado, né? Sobre deepfake. Tô falando
há um tempão de deepfake. Deepfake vai pegar pesado esse ano. Deepfake vai pegar pesado esse ano. A gente já viu casos, a gente viu exemplos, a gente viu tecnologia. No ano que passou, 2021, a gente tem diversas lives falando sobre deepfake, sobre como a inteligência artificial vai ser utilizada para manipular a opinião pública. Então, preparem-se para ver muito caso de deepfake, não só nas eleições, mas também o uso de deepfake para pampar projetos, pampar moedas. Vai ser um cara famosão aí, falando numa entrevista, que ele apoiou um projeto X. De repente aquela entrevista nem aconteceu. De repente aquela entrevista foi fraudada já na largada, só para enganar o público. E o pump acontece assim, ó, né? Então a gente já... A gente vai ver isso acontecendo, né? A gente acompanhou a tecnologia, a gente viu o deepfake, a gente sabe, inclusive, quem é do bloco... Sabe, inclusive, quais são as medidas para conter os deepfakes. Mas a coisa vai ficar feia. Tem sim, Alan. A gente já comentou bastante aqui na live. Eu não vou entrar no detalhe hoje sobre deepfake. Talvez eu possa trazer o tema de deepfake novamente, logo mais. Mas a gente já comentou bastante sobre deepfake aqui. E como conter, né? Buy now, pay later. Cara... Ó, esse Buy Now, Pay Later, a gente já viu aí, inclusive, a alavancagem de DeFi, onde você pega emprestado sem sequer deixar nada como garantia. A gente viu um caso, esse ano que passou, de uma compra de um NFT dos punks, dos CryptoPunks, por $500 milhões. E foi feita a compra sem deixar garantia, né? E o cara comprou... Pra ele comprou dele mesmo. Ele pegou um empréstimo de $500 milhões. Alavancado. Isso vai acontecer cada vez mais. No universo de DeFi. A gente vai ver grandes golpes acontecendo no DeFi. Lavagem de dinheiro com cripto. Lavagem de dinheiro e de cripto. Cara, todo... Principalmente no universo de DeFi. Todo DeFi que a gente vê ser hackeado, os fundos são enviados imediatamente para onde? Tornado Cash, que é um mixer do Ethereum. Então os caras fazem a lavagem das cripto no Tornado Cash imediatamente, né? O Tornado Cash tem um fundo gigantesco lá, a galera usa muito o Tornado Cash para lavar dinheiro. Então é uma maneira de limpar os rastros. Isso vai acontecer muito mais. E, né, o uso de mula. Mula, né? Não mula a galera do chat do Gaulês. Mas a galera sendo usada de mula para carregar dinheiro para lá e para cá. Inclusive, para carregar cripto e hardware wallet. Se preparem que teremos novos modelos de mula, tanto é que a gente já viu que aeroportos vão começar a verificar as pessoas que carregam hardware wallets nas viagens. Porque antes, você carregava, você deixa só... O que que acontecia, né? O pessoal carregava mala de dinheiro, escondia dinheiro na mala, fundo falso, não sei o quê... Agora você carrega quantias ziliardárias, bilhões, num aparelhinho desse tamanho, com você. Então se preparem nas viagens nesse ano. Isso aqui não tá escrito, mas eu já tô prevendo, né? A galera que carrega hardware wallet vai ter muita, muita, muita dor de cabeça. Eu tô vendo já o caos na minha vida, porque eu tô sempre com a minha hardware wallet, né? De repente, diversificar aí. Se você usa uma hardware wallet para assinar coisas, não carregue valores nela. Utilize uma outra hardware wallet
para guardar os seus valores e deixa em casa. Não viaja, cara. Você vai ter muita dor de cabeça. Eu tô pensando sinceramente aqui, por conta dessa coisa, porque a gente já viu esse ano sair alguma determinação. A gente falou aqui no Morning Crypto que os aeroportos começariam a investigar as pessoas com hardware wallets, né? Então imagina, cara, dor de cabeça. Dor de cabeça. Passa no scanner. Aí sua hardware wallet tá na mala. Aí, vamos passar, vamos bater um papo. Por que que você tem cripto? Mano, vai ser uma dor de cabeça. Vai ser uma dor de cabeça. Se preparem, né? Então separem aí, se possível. A wallet pode ser apreendida? Takushi. A pergunta deveria ser: o que não pode ser apreendido quando os caras te levam pra salinha? Os caras não podem fazer o que eles bem entenderem. Eles não podem apreender você. Está portando armas, drogas ou cripto, senhor? Né? Porque assim, eles meio que podem fazer o que quiserem, cara. Você não tá pra entrar no país dos caras? Eles têm o poder supremo. Minha irmã mora na Bélgica, os caras quase sempre levam pra salinha só pra tirar a roupa. Pô, que sacanagem, Despa. Pô, cara, isso... Porra, além de tudo, abuso, cara? Assédio? Porra, cara. Os caras já aprenderam chocolate, que dirá o wallet. Se falar em Shiba, parece até a SWAT, a certeza, cara. Chega lá e fala, não, senhor, não, senhor. Eu não tenho Bitcoin, não, só tenho Shiba. E olha que eu ainda, toda vez que, por exemplo, eu vou entrar nos Estados Unidos, eu já aviso. Com que o senhor trabalha? Trabalho com cibersegurança. Trabalho com cybersecurity. Tá tudo lá no sistema dos caras, cara. Eu só falo de cibersegurança e falo de cripto. Aí eu vou chegar pro cara e falar, não, eu tenho uma empresa que vende pastel. Ah, meu amigo. Assim, a gente já viu, inclusive, aqui no Morning Crypto, a integração da Coinbase com os aeroportos americanos, com o FBI e a polícia de fronteira, com a polícia de imigração dos Estados Unidos. A gente viu a polícia da imigração dos Estados Unidos fechando um pacote, um contrato milionário com a Coinbase. Por quê? Por que vocês acham? Por causa dos serviços que a Coinbase está vendendo para o governo americano de inteligência em relação a cripto. A gente viu o contrato. A gente viu lá no setor de transparência do governo americano. A gente viu o contrato. Então vai chegar o bonitão lá e falar, não, não, o que é cripto? Não sei. Vai dar uma de engraçadão para a polícia de fronteira. Para ver se você vai passar. Vai dar uma de engraçadão pra polícia na imigração, pra ver se tu vai passar. eu vou ter uma pastelaria. Tem uma pastelaria, meu amigo. E o cara tem poder, meu amigo. O cara tem poder e é dose. Sinto muito pela sua irmã, Despa. Sinto muito pela sua irmã, porque é um absurdo isso acontecer com ela, cara. Não tem assim... Na minha concepção, extrapola... Você fala em liberdade individual. Olha o que os caras estão fazendo, cara. Nossa, fiquei pá agora. Que mancada. Mas se preparem, gente. Se preparem porque a galera vai dar uma perseguida forte, assim. E se você for viajar com a sua hardware wallet, eu vou estar preparado aqui. Eu vou estar preparado. Vai ser hardware wallet com qualquer recurso em casa. Hardware wallet que assina NFT, essas coisas, vai ter só assinatura, não vai ter cripto nela. Esse é um hardware wallet só pra assinar a Austrália. Porque, cara, ninguém merece. Na boa, ninguém merece. Não mesmo. Bom, vamos adiante. Vamos falar de coisa interessante agora? Vamos falar aqui, ó. Notícias de mercado, deixa regulador, já deu já, né? Já deu, dei muita notícia já. Boa, ruim, legal e ruim ao mesmo tempo, já fiquei pago. Ainda mais com a história do Despa aí. Puta, que mancada, cara. Que mancada. Mas vamos falar aqui de...
Saiu uma lista na CoinDesk das top 10 criptos de 2021. Eles separaram até em Ethereum Killers. Né? Antigamente a gente só falava, a gente, né? O mercado falava, né? Esse é Bitcoin Killer. É Bitcoin Killer, Bitcoin Killer. Vocês viram que eu sempre falo que não existe concorrência entre Bitcoin e o resto. Bitcoin é uma classe à parte, né? Agora a concorrência está em cima do Ethereum. Os Ethereum Killers. Então vamos ver aí. Fizeram aqui um apanhado das maiores altas. E olha que interessante. Vamos falar aqui. Moedas em geral. Metaverso. Sandbox, 16.000%. Axie Infinity, 16.000%. Matic, 14.000%. Terra Luna, 13. Phantom, 13.000%. Solana, 9.000%. Decentraland, 3.943%. Doge, 2.000%. 2.943%. Avalanche, 2.786%. Shiba Inu, dos Shibeiros, 1.607%. Pra vocês verem, cara. É Memecoin, é cópia, ainda ficou aí praticamente na metade da Doge. Nem pra ser Memecoin ela faz direito. Né? Agora olha o resto. O resto deu uma pampada forte aí. Tá? E tem nesse gráfico aqui, inclusive o Market Cap, tá na tela o link pra quem quiser. Tá, o QR Code tá aí. Lembra que é só salvar, tirar um print da tela e abrir aí esse print no Google Fotos. Usar aquele Lens, tem um botãozinho do Lens lá no rodapé, que ele já lê o QR Code e te leva pro link. Então você pode colecionar esses prints e abrir os links quando você quiser, quando você bem entender. Então, nos metaversos, Sand, Axie Infinity e Decentraland. É, Axie Infinity, os caras estão mesmo entrando no universo de metaverso. Deixou de ser um joguinho besta pra ser metaverso. Estão vendendo terra, né? Então, esses três aí, o Sand, Axie e Mana, deram uma boa pampada. Depois vem os Ethereum Killers, né? Que é Ethereum Killer. Que é Polygon, embora seja conectado diretamente no Ethereum. Terra, Luna, aquela stablecoin algorítmica. Phantom faz o mesmo papel da Polygon, tá? Mesmo papel da Polygon, só que Polygon tá fazendo mais barulho. Solana e Avax são tecnologias diferentes. Apesar que Avax tá na mesma linha da Phantom e da Polygon, utilizam a EVM e tal. Solana, que é outra tecnologia totalmente à parte. Não é nem compatível, né? Então Polygon, Phantom e Avalanche são compatíveis, utilizam EVM. Você faz um smart contract para Avalanche, o seu smart contract vai funcionar na Phantom e vai funcionar na Polygon. Mesmo sistema. Agora Solana não. Solana é outra tecnologia, é outro desenvolvimento, é outra parada, né? Todas elas são proof of stake, com níveis de centralização e concentração que variam. Variam. Phantom à frente de Solana. Pois é, Phantom deu uma pampada muito grande. Pouca gente fala de Phantom, né? A gente trouxe a galera que tá fazendo aqueles NFTs em Phantom. A gente até falou aqui no Morning Crypto sobre eles. Mas funciona. O smart contract funciona em um, funciona nos outros, né? Eu acho... O Phantom é mais antiga. Mas na minha opinião, Polygon tá desenvolvendo mais. Polygon tá com desenvolvimento mais ativo, inclusive com a história dos ZK Rollups sendo implementados aí a toque de caixa. A gente acompanhou o lançamento, a gente viu o evento de lançamento aqui, né? E as meme coins, Doge e Shiba liderando, né? É, a gente viu aí as tentativas até do Elon Musk pampar a Baby Doge também. E outras, né? Outras memecoins tentando ser pampadas. Flock Inu vindo na esteira. Olha o Edu Hirahata. Hirahata, desculpa. Edu Hirata, Phantom System. Eu lembro do Phantom System, né?
O principal Nintendinho aí na briga contra o Master System. Né? Quem teve Phantom, quem teve Master aí no chat aí. Manda um P de Phantom, manda um M de Master System aí. Quem teve? A maioria tinha Nintendo, né? A maioria tinha Nintendo. A maioria dos meus amigos tinham Nintendinho também, cara. E eu não podia jogar com eles. Era engraçado, porque o Master lançava a Pistol. Aí que era uma... A Pistol cara... Meu Deus do céu, né? No Master. Quem lembra da pistola? F nenhum dos dois... Oh, que triste, Hurricane Blue. Que triste, cara. Mas a pistola do Master era uma Zillion, cara. Quem não se lembra aí? Era a Zillion. E a gente assistiu recentemente a Zillion completa, né? Cara, Zillion foi o primeiro anime que eu assisti na vida. Eu era muito pivete. E eu era muito viciado em Zillion. E eu queria, porque eu queria a todo custo uma pistola Zillion. E aí meus pais, de tanto a gente encher o saco, eu e meus irmãos, a gente ia nas lojas de brinquedo, aí tinha aquelas Zillions abertas, a gente ficava atirando nas caixas, assim, um no outro, pegava a caixa e ficava atirando dentro da loja, correndo, né, com as caixas da Zillion, porque a gente não era nosso, né, a gente ficava brincando dentro da loja, com a Zillion aberta e atirando na caixa, que sempre tinha o bagulho ficava ligado, né, e aí... Eu fui aprender de uma maneira diferente. Minha família sempre foi roots, né? Em invés de dar uma Zillion pras crianças, a gente ganhou arma de paintball. Eu e meus irmãos. E a gente tinha uma cota de balas todo final de semana. Porque a gente ia pro mato. Toda semana a gente ia pro mato. E aí a gente ganhou arma de paintball. Na época era umas armas chamadas Buster Ball, de pump. Não era que nem... A época que o Fabillion joga com essa modernidade toda aí, né? Dos maçarico atirador em série. Era pump, cara. Umas 12, você tinha que dar o pump e um tiro por vez. Cara, vou te dizer que tenho ótimas lembranças. Eu e meus irmãos se matando no meio do mato. Literalmente, no mato, dando tiro. Ih, cara, eu fui criado no mato, Túlio. Eu atiro desde muito cedo. Desde muito cedo. Lá no meio do mato, lá, as crianças, os adultos estavam atirando com arma de fogo. Criança também aprendia a atirar desde muito cedo. Saía pra caçar com espingarda, uma 20, né? Que era espingarda pra criança, né? Mas, cara, desde cedo... desde que eu me conheço por gente, meu pai tinha comprado pra gente... Porque enquanto os adultos iam ficar atirando com arma de fogo também, aí ele comprou uma carabina de pressão semiautomática da Taurus. Super antiga. Ela tem até hoje na casa dos meus pais. Essa carabina de pressão funciona perfeitamente. É uma semiautomática com carregador da Taurus. E aí aí de tanto a gente encher o saco, aí eles liberaram. Isso foi antes da arma de paintball. Aí a arma de paintball veio depois. Mas assim, aprendi a atirar desde muito cedo. Peguei gosto por tiro desde muito, muito criança. Né? Aí a gente tinha essa carabina semiautomática com regulador. Cara, ela era esportiva, de tiro esportivo. Ela tinha até regulagem na mira. Por causa do vento, tudo. A altura da mira. Eu não lembro os nomes, né? A mira horizontalmente também. Acertar a mira para você fazer tiro de precisão. A regulagem na alça de mira. É isso aí. Regulagem na alça de mira. Porque era uma carabina esportiva, né? De competição e tal. Maneiríssima a carabina. Maneiríssima. Semiautomática. Carregador e tudo. E a gente... Putz, cara. Vou te dizer que sim. Aprendi a tirar desde muito cedo. Adorava. Então, assim, não ganhei a Zillion. Nossa, até desviei, né? Fui pra criança, fui pra Zillion. De Zillion foi pra paintball. De paintball, carabina de pressão. E atirar com arma de fogo também, né? Desde pequeno. No sítio do lado. No sítio...
E agora? Ah, agora é com mouse. Agora é com mouse, sim. Agora é só clicando na tela. Agora é só dando tiro na cabeça dos outros, mas na tela, né? FPS, agora é diferente. O dono do sítio do lado, ó, para vocês terem ideia, né? O dono do lado, ele era dono de uma escola de tiro. E aí, o cara, todo final de semana... Cara, foi a primeira vez que eu tirei de 12. Eu tinha, sei lá, 10, 9, 10 anos de idade, a primeira vez que eu tirei de 12 na minha vida. Porque o cara tinha uma escola de tiro no sítio do lado. E aí, o fundo do sítio do cara era uma parada... Era um stand de tiro, cara. Era um stand de tiro. Era muito louco. Yes, man, I'm Brazilian. All of us over here. And the program is in Portuguese. You are very welcome, but the program is Portuguese. Berkios. E, cara, agora eu dou tiro em pixel. Agora eu dou tiro em pixel. Agora eu guardo o pixel e dou tiro em pixel. Agora é só clicada. Só clicada. Agora é só clique rápido, né? Minha parada agora. Vamos lá adiante. Coisas, previsões para o ano de 2022. Previsões para 2022. Quais serão as grandes brigas de 2022? Então a gente já viu as previsões. As criptos que aumentaram. A gente já viu as previsões, as coisas que a gente tem que esperar. Sobre fraudes, sobre o mercado geral de fintech e cripto. Quais serão as grandes brigas? Quais serão as grandes brigas para este ano? Fed versus stock market. Podem esperar, cara. O Fed versus mercado de capitais. As eleições de midterm dos Estados Unidos. Stablecoins versus CBDCs. Eu tô falando isso há quanto tempo? Que a grande treta serão as CBDCs versus stablecoins. China e Rússia versus o dólar. Tá na tela o QR Code aí pra vocês. China e Rússia versus o dólar. Se preparem. Bitcoin versus fiat money. Bitcoin versus fiat money. Podem aguardar aí que vai ser feia a coisa. Né? Eles vão tentar via regulação parar o Bitcoin. Não vão conseguir. E a briga vai ser maior. FMI versus El Salvador. FMI versus El Salvador. Já sabemos, né? Também já falamos aqui sobre El Salvador e FMI fazendo recomendações. DeFi no Bitcoin versus outros DeFi no universo. É DeFi no Ethereum, né? Eu acho que a briga de DeFi é DeFi versus DeFi. Bitcoin tem um desafio muito grande de DeFi ainda. DeFi versus KYC. Essa vai ser boa, hein? Essa não vai? Essa vai ser boa. DeFi versus KYC. Essa treta vai ser quente, meus amigos. DAOs versus outras formas de levantar capital. Eu acho que vai ser uma briga boa também. Veremos sobre DAOs hoje ainda. Games NFT Web3 versus games tradicionais. Eu acho que esse ano vai ser a da indústria do game. NFTs versus a indústria das gravações. Come on, Berkios. I know nothing about what you're writing right now. What is this language? I don't recognize that. NFTs versus record labels. Esse ano a gente já falou sobre Turkish. Oh, that's great. This is will be the year of the Brazilian real versus the Turkish lira. I believe that. The year of
the challenge between Brazilian real and the Turkish lira. To be crazy. A indústria da música está aprendendo sobre os NFTs. A indústria da música. E eu já falei no ano passado que 2022 vai ser o ano da música em formato NFT. E teremos a grande briga Web3 versus Web2, que já está acontecendo, mas ela será acentuada, sem sombra de dúvidas. A gente vai ver redes sociais tradicionais versus a rede Web3 do mundo descentralizado. E por aí vai, né? Então aqui estarão as previsões das tretas deste ano. E eu acho que concordamos que muitas delas acontecerão. Aí já vem o chat. Aí já alastra, né? Vai ser o ano do Lula versus Bolsonaro. Vai ser pior. Vai ser o ano do Lula com o Alckmin versus o Bolsonaro. Vocês acham que era ruim só com Lula? Vai ser pior. Vai ser Lula mais Alckmin. Se preparem para a guerra de fake news e deepfake esse ano, que o bicho vai pegar muito forte. Então, real versus lira turca. Os caras estão brigando para ver qual moeda perde mais valor, né? Elon Musk versus Christine Lagarde. Será que só contra a Lagarde ou será contra também a Elizabeth Warren, a matrona? Porque elas devem ser primas, né? A Lagarde e a matrona são primas. E mais? É, essa aí. Ah, Ed versus Shiba. Pois é. Continuaremos na saga da evangelização de que Shiba não é investimento. E vou falar mais disso hoje. Aliás, deixa eu só ver a pauta aqui. Ó, eu vou dar um... Ah, cadê? Falei das 10 moedas, eu me perdi aqui. Então, já que estou falando de criptomoedas e mercado, vamos falar aqui sobre Bitcoin. Antes de irmos para NFT e shitcoins aí, né? Este foi o ano em que mais bilionários entraram em cripto para se proteger da inflação. É fato. Isso é fato, né? Isso é muito fato. É fato também que o institucional entrou fortemente no ambiente cripto. Cara, as empresas públicas estão rodando mais cripto do que nunca. E isso se acentuará este ano. Bom dia, galera. Feliz 2022 a todos. Bom dia, BTT. Bom dia. Feliz 2022. Tamo junto. E este é o ano em que o Bitcoin... Hoje é o dia em que o Bitcoin celebra seus 13 anos de idade. 13 anos de idade. E celebrou como? Com um recorde ATH no hash rate. O Bitcoin bate o recorde de hash rate no dia do seu aniversário. Feliz aniversário, Bitcoin. Dia 3 de janeiro, 13 anos desde o primeiro bloco do Bitcoin minerado. E batemos a ATH com 190, chegando aqui, ó. O recorde bateu 207. Bitcoin. Pois é, criptomoeda Bitcoin. Com 207 exahashes. São aí 207 milhões de terahashes. É bastante, né? Batemos o recorde. Então, para quem falava, tem o link? Link na tela, Takushi. Link na tela. Então, batemos o recorde aí no sábado, na verdade. Deu uma quedinha, porque a gente sabe que ela flutua. Mas podemos sim comemorar, porque esse
Bulagia Levha. Não tenho... I have no idea about what about it. Bulagias. I don't know. If you have a link, drop a link to us. But splitthe.com. Just splitthe.com because the bot will remove the text. Drop the link to us. Then we can learn together. Quantas vezes mais potente que o Google? Balducas. Centenas. Centenas de vezes mais potente que o Google. Para você dar um ataque de 50% mais um no Bitcoin, você teria que ter de centenas de Googles em paralelo ao lado do Bitcoin para conseguir bater essa... São dois níveis por ano, né, Túlio? Do primeiro bloco e do white paper. Pois é. Pois é. Então... Pô, é um dia de comemoração bacana do Bitcoin, né? Então você poderia comemorar o seu Bitcoin tirando o seu Bitcoin da exchange. Aliás, só um aviso aí pra galera que ganhou as wallets, né? Túlio e... Quem foi o outro? Foi o Thiago Sass? Ah, é, eu não lembro de cabeça. Eu preciso pegar que tá anotado aqui. As wallets chegaram aqui na Estônia hoje. Só que eu acredito que os caras me ligaram super cedo pra fazer a entrega e eu tava no banho, cara, eu não vi a ligação. Eu recebi uma mensagem da DHL, então agora eu já vou pegar as wallets e vou remeter pro Brasil. É, mas elas estão na Estônia. Eu acredito, elas chegaram, eu recebi um e-mail da DHL falando que ela tava super cedo. Na verdade, recebi um SMS da DHL super cedo, avisando que já estavam na entrega, já estavam no carro da entrega. E aí eu recebi uma ligação também, que eu não atendi, porque eu tava no banho. E eu acredito que tenham sido os caras. Oi? Tem uma mensagem? Ah, então, a Miriam acabou de me falar aqui que veio um outro SMS que aparentemente colocaram num locker. Eu preciso traduzir porque a mensagem vem em estoniano, o celular tá com ela, que a gente tava esperando o cara ligar. Porque o que a gente quer fazer é pegar logo e já mandar pro Brasil, né? Mais rápido possível. Então, já chegaram. As wallets estão na Estônia. Pelo jeito, tentaram entregar hoje. Acredito mesmo, porque eu recebi o SMS. Depois eu recebi uma ligação. Só que eu tava no banho, cara. Os caras zoaram o barraco aí. Foi muito cedo. Muito cedo. Mas vai sair. Vai sair, vai sair, vai sair. As duas Ledger Nano X aí estão a caminho. Mas elas devem estar no locker agora, lá pra ir buscar. Se for isso, eu vou pegar no locker hoje. Aí, durante essa semana, eu já remeto elas pro Brasil e eu passo pra vocês os rastreadores. Certo? É que eu tô vendo o Túlio aí, que tá super ativo aí no chat. Já esteja avisado, Túlio. Logo mais, está a caminho. Let me understand better. People are going... with Bulgarian money to Turkey and they are using Bulgarian money in Turkey shops to buy because it's more valuable. That's correct, my understanding, Berkios. Is that correct? That's totally crazy because Turkish money, they are losing value just like Brazilian money. And we lost a lot of value this year as well. And it's interesting having another kind of money. And here in this program, in the Morning Crypto, I presented many Turkish people are using cryptocurrencies and the Turkish government, they are trying to ban cryptocurrencies and exchanges and mining in your country because people are trying to use more Bitcoin than the Turkish money to buy things right now because of the devaluation of your money. That's totally crazy. Balducas, dá para transferir Satoshis da Zibid para Trezor ou vice-versa? Não, Balducas, porque a Zibid é uma wallet na Lightning. Ela é custodiada, tá? Você precisa transferir ela para uma wallet Bitcoin primeiro. Tem algumas wallets que fazem e exchanges que fazem essa conversão de tirar da Lightning para o Bitcoin e pôr do Bitcoin para Lightning de volta, tá? Então você tem que primeiro
tirar ela da Lightning pra depois pôr na sua Trezor. Agora, se você tem da Trezor e quer colocar... Ó lá, o Kleber falando, a Bipa é uma wallet brazuca, super maneira. Você pode mandar via Lightning da Zibidi pra Bipa. Na Bipa, você transfere pra rede principal e aí você põe na Trezor. Mesma coisa com a Blue Wallet, tá? Eu particularmente, eu nunca tirei o Bitcoin da Lightning. Porque os Bitcoins que eu coloquei na Lightning, eu tô distribuindo, né? Então, os Bitcoins da Lightning, eles vão pra ser gastos. E então, sempre... Mas aí, eu uso a Blue Wallet pra transferir para a Lightning. Eu nunca fiz o inverso, da Lightning pra Wallet Bitcoin. Ela faz também. Mas eu particularmente, nunca fiz... Porque nunca precisei. Eu mando Bitcoin pra Lightning pra gastar, né? Então, tá lá. Aí eu uso a Blue Wallet pra fazer. Eu não tenho a Bipa, mas a Bipa faz muito sucesso no Brasil, inclusive porque você pode comprar Bitcoin via Pix. A Bipa implementou o serviço. Então você pode fazer de um lado pro outro. Ah, quero comprar Bitcoin agora. Você faz um Pix pra Bipa e você consegue comprar Bitcoin e... Põe na Lightning e da Lightning pra endereço na rede principal de volta. Você faz via Bipa. É mais ou menos. É meio que uma bridge, assim. Eles vão pegar a cripto da Lightning e te liberar a cripto na rede principal. É muito parecido o processo, Balducas. É muito parecido. Por que você faz isso via Lightning? O FII é mais baixo? Infinitamente mais baixo, Alan. Mas assim, infinitamente. Quando paga caro na Lightning, a taxa é de 3 satoshis. No Bitcoin, ela tá saindo aí, acho que na casa de 60, 10 a 60 satoshis. Tá barato, FII. Tá barato. Satoshis por byte, desculpa. Satoshis por byte. Né? É praticamente de graça na Lightning. Não dá nem... Cara, é irrisório. Não dá pra falar que tem algum valor. É muito barato. Muito, muito, muito barato. Praticamente de graça. Ah, sim, a produção pediu aqui só pra dar um toque. Eu tava falando com o cara do dinheiro na Turquia. Se vocês não entenderam a mensagem que ele mandou lá no chat, a galera, por causa da lira turca que tá muito barata, perdeu muito valor, eles estão utilizando a moeda da Bulgária na Turquia. Cara, a galera falou que tá tendo uma adoção da moeda da Bulgária na Turquia por causa do valor que é muito maior do que da lira turca. Eu falei pra ele aquele caso que a gente viu no ano passado, que o governo turco tá tentando banir o Bitcoin e as mineradoras, porque as pessoas estão utilizando tudo que é alternativa aí. Saquei pra rede principal pela Bipa por 144 sats. Pô, Kleber, é muito pouco mesmo também, né? É muito pouco também. O Alan perguntou, por que as wallets não começam a aceitar? Porque são tontos, Alan. São tontos. A galera tinha que implementar nas wallets, cara. A galera tinha que implementar nas wallets. A galera é tonta. É por isso. Olha só, trouxe pra vocês aqui a wiki do bloco Gênesis. Né? Do bloco Gênesis. Onde tem aquela notícia do jornal que foi colocada, né? A recompensa do bloco, a mensagem, né, do Times, ó. The Times, né, o jornal que saiu no dia 3 de janeiro de 2009, né, do Chancellor of Brink of Second Bailout for Banks. E tá lá, então as referências. Então tá o link na tela pra vocês. Quem quiser ver mais o conteúdo do bloco zero do Bitcoin, primeiro o Genesis Block, né? Do Bitcoin, tá aí pra vocês aí. Miojo, bom dia, bem-vindo. Né?
Bom, eu ia falar um pouco sobre o Plan B, mas eu vou pular o Plan B. Eu falo amanhã ou depois. Mas eu quero falar aqui sobre... Aí os chibeiros vão ficar... Vão tudo à loucura. Os chibeiros vão à loucura. Vão à loucura, né? Porque olha só. Shiba Inu lança versão beta da sua DAO para darem aos usuários maior autoridade sobre os projetos cripto onde eles investem. Então eles querem ajudar a definir quais as moedas que entrarão na DEX, outros projetos. Só que eu tenho que deixar claro aqui para vocês que já falei isso antes algumas centenas de vezes, se bobear. 7 wallets, 10, menos que 10 wallets, detêm 70% de todas as Shibas existentes. E 100 wallets detêm 80% de todas as Shibas do mercado, dentro de um universo de aproximadamente 600 mil wallets. Quem tem Shiba tem poder de voto. E você vota no projeto com a quantidade de Shiba que você detém. Logo, meu amigo, a Shiba dizer que tá lançando uma DAO é a maior piada do universo. É piada. Porque não é possível, não é possível. Os caras falarem isso com a cara deslavada e a galera entrar. Porque, cara, quem tem voz ativa na DAO da Shiba? Quem tem Shiba? Ah, um monte de gente tem Shiba, mas um monte de gente tem Quirela de Shiba. Porque quem tem Shiba mesmo, que vai votar com a sua quantidade de Shiba, é um grupo minúsculo que controla 80, 70, 80% de todas as Shibas do mercado. Pois é. Veja você. Aí os caras lançam. O que acontece com Shiba? Shiba Pampa. Por conta dessa palhaçada... Sem tamanho. Apesar que foi dia 31 de dezembro, né? Como foi dia 31 de dezembro, eu não vou nem fazer da Shiba, já que eu tô pá de Shiba. Vamos pegar aqui daquelas criptomoedas que eu tinha mostrado. Vamos olhar aí de valorização da Polygon, Matic. Eu tô abrindo aqui. Vamos ver Matic. Ó, a variação da Polygon. Eu não vou fazer da Shiba, não. Não vou fazer da Shiba. Não adianta. A variação da Polygon estará positiva ou negativa no próximo programa. Ó. Pera aí. Ó, variação da Polygon. Estará positiva ou negativa amanhã no próximo programa. Deixa eu puxar aqui Matic. Opa. Ó, nesse momento ela tá negativa. Tá? Nesse momento tá negativa. Então, tá aberto aí pra vocês. Variação da Matic estará positiva ou negativa amanhã. Tá? Então tá aí. Eu já vinha falando que a Shiba tá entrando em todas as hypes. Vamos, André Julião. Obrigado pela sub. Obrigado aí pelos 8 meses. Tamo junto. Obrigado pelos 8 meses. Estamos juntos. Então, eu já venho falando que Shiba, por conta do marketing, está paulatinamente lançando em cada hype do momento. Cada hype. Né? A DAO já anunciada é uma delas.
Então estamos a caminho do metaverso. No metaverso Shiba. Tudo para pampar enquanto a moeda, o grosso, o grande volume das moedas está nas mãos de muitas poucas pessoas. Então fiquem espertos aí. Se algum de vocês aí de verdade tem investimentos em Shiba, sempre fique esperto com a possibilidade de rug pull, tá? É uma moeda, não dá, não sei, já falei. Eu tenho uma opinião muito clara sobre Shiba, que, cara, é bizarro mesmo. É o que vocês estão fazendo, é marketing puro para valorizar. A galera tá ficando multimilionária com essa piada. Essa semana a gente teve aí, ó, algumas coisas, né? O Ozzy tá lançando o seu morcego, né? Temos aí no mundo dos NFTs, fizeram um NFT de Cypherpunks. A Gillian York, que é da EFF, ficou pá porque fizeram uma caricatura dela, não perguntaram nem nada. Isso que eu acho, embora a EFF lute pelas liberdades na internet, eu acho de muito mau tom pegarem as imagens das pessoas e venderem como NFT, você se apropriar da imagem das pessoas, criar um NFT e vender, tá? Como que fica aí? É, cara, sei lá, né? Os caras se aproveitando da imagem das pessoas pra vender NFT. Aí ela se posicionou contra e a galera ficou pá com ela. É, você é DFF, liberdade é isso, é fazer o que você quiser. Falar, pô, cara, usando a imagem das pessoas, a minha, não gostei. E aí, bicho pegou. Então aí foi pedir ajuda, ver se a OpenSea podia fazer alguma coisa. Foi removido lá da OpenSea. O dela, a pedido dela. Ela pediu, removeram, né? Então você tem Ozzy Osbourne entrando no mundo dos NFTs, os CryptoBets. Tá lançando aí, vai celebrar o dia 20 de janeiro aí, o dia que ele mordeu o morcego, né? Então tá lançando. Tem aí o caso dos roubos, esse aqui que eu queria comentar, antes da gente ir pro sorteio. O roubo dos Bored Apes. Esse cara perdeu aproximadamente 2 milhões em NFTs. O que que ele fez? Recebeu um e-mail que tava levando para um novo drop de NFTs, um airdrop. Ele clicou no link, era um link muito legal, o site muito bom do drop de NFT. Aí ele clicou no link para liberar o drop de NFT para ele. Esse cara perdeu quantos? Esse Todd Kramer perdeu 16 NFTs foram roubados. Todos os apes dele foram embora. Galera, eu já mostrei aqui, já mostrei imagens, venho falando sobre ataques de phishing para roubar as suas criptos. Pelo amor de Odin, não fica entrando em tudo que é airdrop. Você vai perder suas cripto, cara. Você uma hora vai clicar num link, o link vai pedir uma autorização no seu MetaMask, você vai dar essa autorização, e essa autorização vai ser para movimentar suas cripto. E vai passar. E você vai perder. Isso acontece não só com a plebe, mas acontece com multimilionários. O cara perdeu 16 macacos aborrecidos no valor de quase 2 milhões de dólares. Mas se você acha que isso foi ruim, a coisa piora. Mas como assim a coisa piora? A coisa piora porque um tweet na sequência dele foi o seguinte. Deixa eu ver se eu acho. Ah,
Ele mandou um tweet, eu não tô achando aqui. Não tô achando, mas... Ele mandou um outro tweet falando... Ah, em contato com a OpenSea, eles me ajudaram e congelaram os NFTs. Podem ficar tranquilos, os NFTs estão congelados. Galera, que raio de NFT é esse que custa milhões de dólares? Centenas de milhares de dólares, a coleção valia milhões. Que entra um terceiro e pode congelar? A OpenSea tem o poder de congelar os NFTs no smart contract deles? Como que isso foi feito? Não tá claro, não tem pronunciamento. É seu o NFT se alguém pode proibir você de usá-lo? Fica a pergunta. Fica a pergunta, tá? Cuidado com os NFTs, com os projetos, com os smart contracts que tiram os projetos da sua mão. Se eles podem congelar o NFT não é seu. É muito errado. Em diversos níveis isso é errado. Significa que até os apes estão sendo feitos de maneira errada? Porque o smart contract permite o bloqueio? É isso? Que piada de mau gosto é essa? NFT custodial? Alguém vai lá e bloqueia? Mas esses NFTs estão condenados, não estão? São produto de roubo, não deveria perder o valor? O mercado é maluco. O mercado é absolutamente insano. Esse cara é capaz de pôr no mercado e ter gente que compra só porque é o roubado. Existe um mercado de arte para arte roubada gigantesco. Para NFT também. A galera compra. Deveria perder o valor? Perde o valor se não tem mais ninguém disposto a pagar. Mas a questão é... Né? Pois é. Fiquem de olho, galera. Cuidado com o que vocês estão aprovando aí nas suas metamasks. E pior. Que vergonha pros Bored Apes poderem ser bloqueados pela OpenSea. Ó, se o item é difícil de ser roubado e alguém rouba, ele valoriza. É nessa linha, Túlio. É nessa linha. Tá? O link está... Opa! Pera aí que eu errei a janela aqui. Link tá na tela. Quem que pediu? Kleber? Link tá na tela, Kleber. Tá? Então o cara teve... Cara, é um absurdo. Eu não sei nem por onde... O que dá pra falar. Eu só deixo aqui a questão mesmo. Se... NFT que pode ser congelado por um terceiro, ele é seu. Tá? Fica aí a questão. Pra encerrar o Morning Crypto de hoje, vamos lá para o nosso sorteio de Bitcoin. Serão 3.149 sats. Temos 16 participantes, 17 participantes agora, 27 bilhetes comprados. Ele pode até simular um roubo para valorizar também. Concordo, Edu Hirata. Pode sim fazer um roubo para valorizar, onde ele rouba, manda para um outro lugar. Continua sendo dele, né? Continua sendo dele a wallet do roubo. Continua sendo dele. E foi para fazer isso? É difícil? Não, é mó baba fazer isso. É só você transferir para um outro, falar que foi hackeado e que transferiu da sua wallet. Aí tá na wallet nova e tá roubado. Né? É por aí. Então, galera, últimos instantes para vocês pegarem tickets para o sorteio. 2.149 sats. Vou deixar o relógio aí tocando
Porque serão os últimos segundos pra você... Pra você pegar o seu ticket gratuito para o sorteio. Ticket gratuito para o sorteio. Olha lá, tá passando tempo. Está passando tempo. São os últimos segundos. Assim que o relógio parar, o sorteio se encerra. Encerrado. Sorteio encerrado. Quem será o feliz ganhador dos 2.149 sats do Morning Crypto 149? Já ganhei? Que rufem os tambores. Que rufem os tambores. E lá vai. Sorteado de hoje é o Matheus Vitor 26, Matheus. Parabéns, Matheus. Parabéns. Está no chat, Matheus. Tem que estar no chat. Existe uma regra no Morning Crypto. Pode ver que a galera já soltou a contagem regressiva. Matheus está no chat. Matheus está no chat. Parabéns, Matheus. Agora Mateus. Você pode comprar o título. Parabéns, parabéns. Parabéns, Matheus. Ó, tô marcando como concluído o sorteio. Está concluído, tá? Matheus Vitor. Sorteado de hoje, eu já tô te mandando na Twitch, Matheus. Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Tô mandando na Twitch pra você o link pra você sacar o seu Satoshi do Morning Crypto de hoje. Pera aí, ó. Cadê? Você entra nesse link, você pode sacar com qualquer wallet Lightning. Qualquer wallet Lightning Network, tá? As wallets que você pode usar aqui, tem inclusive aqui, quais wallets são compatíveis? Aqui ele dá uma listinha, Bitcoin Lightning Wallet, Blue Wallet, Wallet of Satoshi, Breeze Wallet, Zap Wallet. Eu recomendo a Zibidi. Mas você também pode usar a Bipa, né? Você cria um invoice, cola o invoice lá e pode usar ativo. Não, ativo não, ativo não. Ativa, a galera tá perdendo os Bitcão lá nativo lá. Tá mó show de horror em El Salvador. Ativo não. Shiba não. Shiba não. Shiba também não. Sem Shiba. Sem Shiba. Sem Tiva e sem Shiba. Né? Não. Para com isso. Para com isso. Tá? Ai, caramba. Ó, só os alastro, né? Tô vendo alastro. Então, galera. Fico por aqui, ó. Episódio 149 entregue. Obrigado a todos, obrigado a todos aí que já começaram o ano com mais um Morning Crypto. Teremos muitas coisas esse ano com o Morning Crypto. Teremos muitas novidades nessa parceria com a Convex Research. Vamos ter muita coisa bacana começando ano novo, fortalecendo as parcerias. Então, olha, vai ter muita coisa mesmo. Se preparem. Tá? Se preparem. Então esse foi o primeiro Morning Crypto do ano. Episódio real 150. Moral 150, né? Ontem, eu não sei quantos foram, mas como foi mais de 150, episódio moral 150. Começamos no zero, então 149 é 150, né? Comemorando um dia super especial aí, comemorando o aniversário do primeiro bloco do Bitcoin, do bloco número... zero do Bitcoin, 3 de janeiro de 2009, fazendo sorteio de Bitcoin e fazendo um programa super bacana, com presenças, inclusive, internacionais da Turquia, presenças turcas aqui no nosso programa, né? Foi bacana, foi bacana. É isso, galera. Bitcoin. Então ficamos por aqui, nos vemos amanhã em mais um Morning Crypto. Obrigado pela sua audiência, obrigado pelas subs, pelas mensagens. Pela sua audiência, de novo, né? Vou agradecer isso 50 vezes e vai ser pouco ainda. Galera, se cuidem, lembrem-se que estamos numa pandemia, a coisa tá feita, tá piorando lá fora. Aqui na Europa tá piorando aí no Brasil também. Se cuidem, tá? Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã em mais um Morning Crypto. Até mais e tchau. We'll be right back.
Creptomoeda? Pam Pam Bitoyo? Que é isso, Creptomoeda? Feliz 2022!